Meu nome é Jéssica Ferraz. Andresa Souza. Jéssica Laiane. Beverly. Hoje a gente vai falar sobre Santa Rita Durão, que na verdade você deve estar pensando que é uma mulher, mas é um homem. Exatamente. José Santa Rita Durão foi um poeta e religioso brasileiro que nasceu em 1722 em Cata Preta, Minas Gerais. Ele foi conhecido por sua obra Caramurus. Ele também estudou na escola jesuítas no Rio de Janeiro durante 10 anos. E depois integrou para a Europa. Um pouco mais tarde, entrou na Universidade de Coimbra, em Portugal, formando-se em Filosofia e Teologia, com uma cátedra em Teologia. Ele foi perseguido pelo regime quando o Marquês de Pombal estava no poder de Portugal, tendo que viver em Roma e, posteriormente, vivendo na Espanha e na França. Voltou para Portugal quando o Marquês de Pombal deixou o governo do país. Lá, sob sua atividade, foi a escrita do poema Caramurú, que foi publicado em 1751, com o subtítulo Poema Épico do Descobrimento da Bahia. A obra foi escrita no estilo de Luiz de Camões, com o tema principal os nativos do Brasil, referindo-se também às floras e à fauna brasileira. A obra conta a história das aventuras de Diogo Álvares Correia, do Caramurú. Pelo conteúdo da obra, o Santa Rita Durão foi considerado um dos precursores do nativismo no Brasil. O Caramuru é composto por 10 cantos de versos decassílabos, estrofes fixas e oitavas rimadas. A obra Caramuru recebeu muitas críticas negativas pelo público e pelos especialistas da época, levando o autor a destruir o restante de sua obra. Em 24 de janeiro de 1784, ele faleceu em Lisboa. Agora a gente vai ler um trecho do Caramuru, que é o canto 6, 28º verso. Bárbaro, a bela diz, tigre e não homem, porém o tigre, por cruel que brame, acha forças amor que enfim o domem. Só a ti não domou, por mais que eu te ame, fúzias, raios, coriscos que o ar consome. Como não consumes aquele infame, mas apagar tanto amor com tédio e asco, ai que corisco és tu, raio, penhasco? E essa aí, a história de José. De Santa Rita Durão. Que é um homem, não uma mulher. She's got no words in me. Is it the word she says? The only thing that keeps me here are her eyes in the morning. Well, I've packed my things a thousand times. Oh, and I failed to believe all her lies for the last time. The other day I drew myself. So we can figure out your head. Tá. Não, vai. Bom dia, vocês.